Já está aqui. Ah, já está, é isso. Olha aí, olha aí. Já está a gravar aqui esta merda. Não! Agora posso tirar uma fotografia aí. Não, que esta merda foi... Sei lá, eu tenho lá do ano passado, gravado do ano passado. Da fogueira também. É da praxe, que é para me lembrar quando for assim da idade deste homem. Lembrar? Por que é? O gajo já aquece a atenção, ó. Olha lá, vai já ficar com a casa toda que estava no pneu. Aqui embaixo. Vem aqui, fica no tubo, pai. Não havia a arder, um lado mais, para o lado, está aqui. Olha ali o papel, mané. Olha lá. É isso, meu. Olha aqui, vai ficar aqui com uma captação do cara. Olha lá em cima. Já está, meu. Ih, olha lá para isso. Porra, que é para não, um gajo tem esse ligação, não está aqui, está a bateria no baixo. O gajo já está a querer.